Momento difícil, cara. Realmente tô vivendo um momento difícil na novela. Tô na partida contra você. Ah, beleza, Hiro. Vai lá, cara. Olha lá, ele é a Mulher Maravilha. E aí, Carioca? Salve. E aí, Romilda? Salve. Legend Neve D. Coloca aí, Jeff. Rapaz, você falou com o cara que é bom de inglês mesmo, hein? Mudou o horário, Jeff? Não, aquilo. É que, na verdade, não tem horário definido aqui na nossa live, cara. Geralmente é durante a tarde e, às vezes, durante a noite. Bora lá, ligeiro. Cara, Fênix, que saudade, Fênix. O quanto o Fênix já me ajudou a ganhar partidas, cara. Meu Deus, é agora que vai essa parada, viu? Bom recuo. Eu teria matado ela se ela comprasse a briga, mas ela recuou. Opa. Tá safe. Bora subir por causa do Dragon, que já tá lá. Bora lá. Fênix é ótimo pra Dragon, cara. É só puxar. Vamos voltar a farmar, Pegar a botinha aqui pra acelerar o farm agora. Pronto, tô aqui, cara. Só não perde a torre aí, velho. Fica safe, velho. Cadê a Mulher Maravilha? Olha ela aí. Pronto, sofri alguns ataques aqui, mas tá tranquilo. 3 segundos pro Dragon ainda. Vai pro perto da torre, vai. Droga, não foi, velho. Droga, lá deu ruim, velho. Eu não consegui levar a torre aqui. Fala pra ela recuar, velho. E os caras conseguiram levar lá. Isso deu muito ruim pra gente, velho. Eu devia ter ajudado mais eles. Bom, vamos levar a torre aqui pelo menos, cara. Ficou tudo igual agora. Provavelmente eles estão puxando o Dragon e esse é o Robin. Pronto, é nosso. Eu acho que deu pra recuperar o prejuízo. Agora o que eu tenho que fazer, galera, é não continuar o ciclo de farm, porque senão eu vou gankar o top de novo. Eu não quero gankar top. Bora avançar e levar isso aqui, cara. Essa lane que deu ruim. É isso, eu criei a raiz em top, cara. Fiquei preocupado lá com a Iri, porque ela tinha se solado. Medo dela perder a torre e acabamos perdendo a torre aqui em cima. Puxa, crack, vai, esse puxão perfeito, vai. Meu Deus, eu esperei muito esse puxão. Eu achei que vinha, cara. Já tava com o dedo na skill. Pronto. Correr que caiu, galera. Flash, MM, BF tá vindo pelo rio. Não posso ir pelo rio não, hein. Pronto, agora sim vamos forçar lá aquele top, cara. Crash é muito top, né, velho? Vamos falar sério. Que herói top, velho. Vamos lá, simbora. 20 segundos pro Dragon. Vamos só farmar esse lado e já pegar esse próximo Dragon.
Eu cometi um erro nessa partida que eu vou tentar não cometer nas próximas, cara. Ficar muito na solo lane, velho. A bot é a que tem mais pressão no jogo. Ela que pesa mais o resultado. Não, ele vai voltar. Vota, filho da peste, não votou não. Ô louco, triple kill aí foi God, hein? Eu vou tentar fazer aqui então, cara. Vai levar mais uma torre. Eu sei que tem um Dragon Open, mas eu pego ele depois. Ali eles matam sem mim, cara. Pronto, aqui eu levo essa torre. Já tento passar mais uma. Não, não dá não pra passar mais uma. Recuar agora. Limpar de ângulo dos caras e pegar o Dragon. Nossa, olha o tamanho daquela tropa ali. Meu Deus do céu. Peguei aquela tropa ali embaixo logo, cara. Tá gigante. E aí, vai ser TF aí ou não? Tô aqui. Vou pegar o Blue logo, velho. Pô, o Fênix é melhor que o Slim na jungle? Cara, os dois são ótimos, tá ligado? Eu acho que depende muito de composição, de equipe, tá ligado? Acho que isso depende muito, velho. Depende também do herói adversário, por isso que é legal ver os picks. Tipo, por exemplo, aqui. Se tem um Murad, eu prefiro de Fênix do que de Slim, tá ligado? Por exemplo. Corre ali, Jeff. Ah, nem ferrando que você vai fugir, cara. Não é que fugiu mesmo, que da peste? E se eu ficar, eu morro? Fugiu, vacilei aqui. Eu achei que ele tava morto, tá ligado? Larguei o cara. Só que no jogo não fica aí, velho. Tô bem buildado, posso puxar. Vem. O bom do Fênix é isso aí. A velocidade que ele leva um demônio é simplesmente absurdo, cara. O herói que leva mais rápido o objetivo no jogo é ele. Não importa qual seja o objetivo. Pô, você não precisa de blue, precisa, cara. Não, pensei que eu tinha pego. Eu dei o último golpe lá, mas não, ficou pra mim, né? Nossa. Deu ruim, vacilei, cara. Avancei muito. A galera demorou também pra chegar. Só ficou eu e o Rico lá na frente tentando forçar. Dragon foi desperdiçado. Uma puta de jogada ruim. A few moments later. Entreguei duas torres pra eles no mínimo. Com essa jogada errada. Jogada errada, isso aí. Duas ou três torres pra eles. Bora lá, objetivo. Não cometei erro mais não. Tô precisando de uma vitória pra desencalhar, velho. Tá louco. Olha o cara já puxando aqui, velho. Ele sabia que eu ia pegar Dragon, cara. Filho da mãe. Eu quero que não fique perto, não fica.
Ele tá continuando pegando? Não, ele resetou. Vou definir esse negócio agora, cara. Mulher Maravilha ainda tá aqui, cara. Resetou a parada, filha da mãe. Se tiver que puxar, ele é God, hein? Dá pra levar tudo, velho. Ataque, cara. Ataque. Confia, confia. Vem, Grak. Faz fonte, velho. Falei pra confiar, bora. Isso, confia que dá, cara. O objetivo é com ele mesmo. Eu vazei, cara. Deu bom, deu bom. Só vai para lá e fiquei que eu tô quase morto. Pronto. GG. GG. Nice. Vitória. Ah. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos tentar pegar mais de Slim, mais de Fennec. Pegar do meu antigo meta na jungle. Pra ver se dá bom, cara. Joguei bem de grátis. Jogou, cara. Jogou. Falei, Jeff? O que eu falei? Isso aí, tá? Você tem sempre a razão. Vamos lá.